Olá, meus amigos. Hoje nós vamos falar de um tema que não é muito fácil de falar, motivado pelo fato de que existe uma censura muito grande aos temas que eu vou tocar aqui. Nós vamos falar de um livro de Kishore Mahbubani. Eu não sei se é exatamente assim que se fala essa palavra, o sobrenome, né? Kishore é mais fácil de falar. Mahbubani tem o M-A-H, Bubani é mais fácil de pronunciar. Eu tenho a impressão que é Mahbubani. Muito bem, é um autor desse livro. O subtítulo aqui, o nome do título é, o título tem nome A China Venceu, que é uma pergunta, e o subtítulo, O Desafio Chinês à Supremacia Americana. Então, é uma coisa bem endereçada, e vocês imaginam que não é fácil a gente falar sobre esse assunto sem, naturalmente, sofrer censura, porque ele leva a questões ideológicas parte a parte, principalmente aquelas que se referem ao mainstream, ou seja, a ideia geral vigente aqui, ou melhor, no lado do Ocidente, do qual, de certa forma, nós fazemos parte aqui no Sul Global, na nossa parte, na parte que nos toca aqui na América Latina, a gente sofre uma influência ou até um domínio cultural por parte daquele que seria o Ocidente. Europa, Estados Unidos, Canadá, seria uma nossa fonte maior de influência aqui dentro. E o setor do Oriente lá, China e Rússia, são os países que predominam em termos de ideologia. Eu não estou falando de socialismo, comunismo e capitalismo, eu estou falando de, nesse momento atual, essas divisões aí de pensamento e ideias de hegemônicas, de desafio à hegemonia do Ocidente, por exemplo, partem das nações, tanto Rússia quanto China, que são, em última instância, pelo menos nos seus momentos de atuais e a forma de atuação, são países considerados capitalistas pela sua produção, pelas suas diferenças de classe sociais, que não são tão extremas, mas existem, e um consumo à forma, à maneira do Ocidente, uma maneira de se vestir, de se comportar muito semelhante à do Ocidente, mas com ideias de não obedecer necessariamente às questões ideológicas e econômicas, por exemplo, do neoliberalismo e, por exemplo, da hegemonia de ideias e de cultura. Eles lá no Oriente não estão afeitos a isso aí. Mas eu não vou me delongar muito e vou partir aqui para análise, a forma de uma resenha, que não seria bem uma resenha, seria mais uma análise, de dois autores. Um deles, Vitor Piaget Aimé, que é graduado em Ciências Sociais pela Pontifícia Universidade Católica do Rio Grande do Sul, em Porto Alegre, Brasil. É uma avaliação, uma análise muito curta, e ela tem alguns pontos parecidos com a do outro autor, que é o segundo texto, Mário Maestre, que escreveu isso aqui logo do lançamento, pouco depois do lançamento desse livro. Ele é brasileiro, italiano, doutor em ciências históricas pela UCL na Bélgica, é professor e colaborador do programa de pós-graduação de história da UPF e mora em Genova, Itália, e também divide com um endereço em Porto Alegre, aqui, Rio Grande do Sul, no Brasil. Ele tem um blog chamado A Terra Redonda, que foi onde nós tiramos esse segundo artigo de análise do mesmo livro, e é uma análise, como eu disse, não no formato de uma resenha.
Embora Maestre faça uma pontuação de capítulos, ele não faz exatamente uma resenha. Ele faz uma análise do pensamento do Kishore, não necessariamente todos os dois autores concordando, mas levantando os pontos que foram levantados no livro. Eu também li o livro, obviamente. Eu talvez tenha uma terceira opinião, mas eu acho a opinião de Piaget e de Maestre opiniões muito bem embasadas por serem pessoas que militam na área e que são analistas internacionais da geopolítica e têm muito mais embasamento para concordar e discordar ou fazer inferências. Então, eu transfiro a autoridade de uma análise para esses dois autores e poderia transferir para terceiros e quartos, que existe muita gente boa que poderia fazer essa análise, mas elas não foram encontradas. Eu vou iniciar primeiro do Vitor Piaget AM, obviamente vou dando minha opinião, como eu disse, eu também li o livro, mas no meu caso eu considero que a minha análise é mais uma opinião minha mesmo. E no caso deles, eu considero que é uma análise de formato um pouco mais denso, com mais competência. Não desfazendo da minha pessoa, mas eu acho que eles têm mais capacidade. E você tenha a sua opinião. Se puder ler o livro, é muito bom, é enriquecedor. Dá bem uma análise da situação do mundo atualmente. Nós estamos no ano de 2024, em maio, e algumas evoluções muito interessantes aconteceram nesses últimos 50 anos, redundando naquilo que nós estamos vivendo agora, em pleno século XXI, no avançado ano de 2024. Quer dizer, nós já temos 24 anos desse século, muita coisa aconteceu. Então vamos ao texto. Primeiro texto, o texto de Vitor Piaget Arime. Um resumo que ele faz inicialmente. As presentes resenhas, ele chama de resenha, eu não concordo muito, eu acho que ele faz uma análise muito interessante, buscam explicar as principais ideias presentes no livro de A China Venceu, O Desafio Chinês à Supremacia Norte-Americana, que são o título e subtítulo do livro. O autor Kishore Mahbubani é diplomata e acadêmico da Universidade Nacional de Singapura. Atuou como ministro das Relações Exteriores de Singapura por mais de 3 décadas e foi presidente do Conselho de Segurança das Nações Unidas na gestão 2001-2002. Essa análise de sua mais recente obra, pertinente pela experiência em importantes postos de Estado e pela importância desse conflito, ocupa as relações internacionais contemporâneas. Isso foi escrito em 4 de fevereiro de 2022 pelo Vitor Piaget. Depois tem um breve currículo aqui do Mahbubani, que por sua vez é também um analista, mas é um analista que está, vamos dizer, situado no local mais propício de análise dos conflitos, que seria o Oriente ali na Ásia, né? Singapura. E Kishore Mahbubani é um influente pensador contemporâneo das relações internacionais. Ele é singapurense por origem indiana. Ele mora em Singapura, mas tem origem indiana. Esse nome Mahbubani deve ser pronunciado como eu estou falando assim mesmo. Ele ocupou importantes postos estratégicos no governo de Singapura. E em sua mais recente obra, A China Venceu, O Desafio Chinês à Supremacia Norte-Americana, nos empresta sua privilegiada visão estratégica, até porque ele vive lá, para que melhor possamos compreender o complexo cenário geopolítico que vem delineando-se ao longo das últimas décadas. O sistema internacional, tal como conhecemos hoje, tem sua configuração política e econômica, notadamente constituída a partir de eventos chaves ocorridos durante a década de 1970, agora sim, notadamente, o fim do sistema Bretton Woods. Eu coloquei aqui uma explicação. O acordo do Bretton Woods definiu que cada país deveria manter a taxa de câmbio de sua moeda congelada ao dólar, com um limite de variação de cerca de 1%. A moeda estadunidense, por sua vez, estaria ligada ao valor de ouro, em uma base fixa,
com cada dólar equivalendo a 35 gramas de ouro. Isso foi vigente, esse sistema, o acordo Bretton Woods, foi vigente entre 1944, no fim da Segunda Guerra Mundial, e 1971, que foi mais ou menos a primeira crise de petróleo ocorrida em 1973. Em 71, foi mais ou menos ali entre 1944 e 1971, ou um pouco mais tardiamente, a crise de petróleo em 1973. Eu tenho para mim, historicamente, que ele acabou realmente em 1971, e durante o texto, é só você ler lá sobre os posicionamentos do presidente dos Estados Unidos, Richard Nixon, que mandou o padrão ouro às favas, e dizendo que a moeda, com laço ou sem laço, seria a moeda americana do norte, né, estadunidense, porque a economia, a maior economia do mundo naquela época era deles, né? Logo depois veio a crise do petróleo, em que eles conseguiram passar numa boa, o mundo todo se desarranjou, né? Porém, o desarranjo dessas regras monetárias internacionais, junto ao encarecimento de insumos energéticos, a crise de petróleo, em uma sociedade excessivamente dependente do petróleo, que é a sociedade mundial, vamos dizer assim, fez com que o cenário da época fosse de taxas de câmbios voláteis e altos juros para frear as subidas inflacionárias ao redor do mundo. Concomitante às rígidas regulações financeiras, foram afrouxadas as barreiras que impediram a livre circulação dos fatores de produção entre países diminuídas. Essas barreiras, elas foram diminuídas. As inovações no campo das telecomunicações, a partir de 1980, concorreram para esse cenário de maior intensidade de fluxo de capital e fluxo humano. A estrutura do estado de bem-estar social vigente em vários países da Europa, nos países industrializados, que são os países mais desenvolvidos, e do estado desenvolvimentista nos países subdesenvolvidos, por exemplo, alguns do sul global, começaria a ser desmontada, ou seja, o estado de bem-estar social dos países mais desenvolvidos, industrializados, e o estado desenvolvimentista nos países subdesenvolvidos começaria a ser desmontada, dando lugar a uma lógica de austeridade fiscal e uma contração monetária, que é o que nós vivemos atualmente, que é a questão da austeridade fiscal, a questão de fazer metas fiscais de inflação, mas isso tudo favorece um outro status quo que, por enquanto, não vou mencionar. O desfecho da Guerra Fria, em 1989, faria encerrar de vez o antigo sistema internacional vigente. As consagradas obras O Fim da História de Fukuyama, em 1992, e A Guerra das Civilizações de Huntington, em 1996, ilustram esse momento de tensão entre a esperança em um novo mundo e o medo da dissolução da velha ordem. Paralelamente a esses processos, atores internacionais, antes marginalizados, começariam a ganhar protagonismo. No centro desse fenômeno esteve a China, que iniciava a sua transição de país predominantemente rural a chegar até uma superpotência. O país asiático, através de uma profunda reforma econômica iniciada em 1978, criava zonas econômicas especiais, ilhas de capitalismo em cidades litorâneas, que passariam a operar segundo a lógica do livre mercado. Mas isso não é absolutamente totalmente assim. Isso foi aos poucos. Alguma parte da economia chinesa era controlada pelo Estado, sim, e não havia, haviam preços que eram preços pesados, que eram controlados e que eram pesos, que tinham peso importante na economia. Esses preços eram controlados pelo Estado. Mas, mesmo assim, isso foi se liberando ao longo desses últimos 40, 50 anos. Tendo baixo custo de mão de obra inicialmente como principal atrativo, a China atraiu para o seu território estágios produtivos de empresas estrangeiras, sobretudo as ocidentais e as japonesas, mormente as estadunidenses, britânicas, suecas, etc. Crescente as taxas médias anuais de dois dígitos desde o início das reformas econômicas, crescendo a taxas médias anuais de dois dígitos desde o início das reformas econômicas em 1978, por aí,
O país tem reafirmado suas pretensões globais no século XXI através de intensos fluxos de investimento a países em desenvolvimento, buscando obter não apenas insumos necessários à sua rápida industrialização, mas também influência política. Olha bem, esses insumos necessários são as matérias-primas, né? Eles estavam crescendo a uma faixa de 10 a 14% ao ano. E hoje ainda mantém, apesar de ter ocorrido a pandemia e tudo, eles hoje ainda mantêm uma taxa regular de pelo menos 5,8, às vezes 5, às vezes mais. E a China, ela cresceu rápida, não tão rapidamente, porque são 50, quase 50 anos, né? E a mão de obra dela, hoje ela é um país que tem classes diferenciadas, não é mais o regime chamado, ou dito, chamado comunista, embora o Partido Comunista ainda seja o comandante, mas lá tem mais partidos e tem eleições. Essas eleições são sempre controladas pelo Partido Comunista, e eles têm o que eles pretendem ter, uma democracia a modo deles. Todo o sistema de mudanças na China foi feito a modo deles. Eles não abraçaram simplesmente o livre mercado à maneira dos ocidentais. E com isso eles conseguiram um crescimento seguro, um crescimento controlado. Eles têm bancos bem estabelecidos e o contato dele com as populações, com as ideias do Ocidente, é um contato de conhecimento. Eles não absorvem necessariamente, tudo é traduzido dentro daquilo que eles se pensam como país, como nação e como capacidade atrativa e empresas que são, e empresas, empresários e governos que se pensam de uma maneira diferenciada. No entanto, eles são abertos ao mundo. Você pode ir para lá ou eles podem vir de lá para cá. Bom, desculpa aí. A expansão chinesa, entretanto, tem desagradado aqueles que possuem interesse em manter o status quo do poder global. E agora nós estamos entrando mais ou menos na temática do livro. Atores internacionais já consagrados mostram cada vez mais antipatia à ascensão do país oriental ao posto de superpotência. Dentre as nações descontentes com o cenário imposto pela China estão os Estados Unidos da América, que tem sido uma potência hegemônica desde o fim da Segunda Guerra Mundial. Antes dela, quem era a potência hegemônica? Era o Reino Unido, a Inglaterra, né, que tem uma matriz ideológica muito similar à do americano. Trocou-se a influência da Libra antes da Segunda Guerra para o dólar depois da Segunda Guerra. Então, essa tradição ocidental, ela já vem de alguns séculos. No século XIX, por exemplo, a China era muito forte até a Primeira e depois Segunda Guerra do Ópio, quando a China foi invadida, dividida e passaram por cima dela. Nessa época, 2019 até as guerras, até eles entrarem com força no território chinês, os chineses tinham o primeiro PIB do mundo e comercializavam com o mundo inteiro, embora fossem fechados na sua estrutura ideológica. Ainda não era comunismo, né? Mas a China ruiu naquela época exatamente porque não se admitia que houvesse um país com aquela extensão que pudesse fazer frente ao imperialismo, no caso, na época ocidental, do Reino Unido, né? Bom, a célebre guerra comercial imposta pelo então presidente republicano Donald Trump, que eu não gosto de falar nomes porque dificulta muito para passar o vídeo, né, no YouTube, mas a célebre guerra comercial que foi imposta pelo então presidente Donald Trump em 2016 ilustra o estado de tensões que os dois países vivem na contemporaneidade e o interesse americano em frear a ascensão chinesa em uma tentativa de preservar seu domínio global. Olha só, esse livro aqui, ele foi escrito ainda no final do governo Trump. Então, as análises aqui fogem dos fatos mais atuais, que são do Biden para cá, tá? Naturalmente que os autores aqui, embora tenham escrito em 2022, um e outro, eles não têm como não vão fazer uma análise que considere o período pós-Trump, por causa da
onde está circunscrito o pensamento do autor Kishore Mahbubani, que escreveu o livro durante a administração Trump. Tá? Então, feita essa ressalva, continuamos. O resultado desse jogo de forças é ainda incerto, e o embate é cada vez mais aberto e explícito entre a velha e a nova ordem. Dispomos cada vez mais de intelectuais que oferecem um diagnóstico de para onde estamos indo. Enquanto autores consagrados, tais como Henry Nau, em 1990, em O Mito da Decadência dos Estados Unidos, advogam que a decadência norte-americana seja uma ilusão contemporânea digna de ficção. Outros pensadores, tais como Jean Pieters, em 2009, em O Fim do Império Americano, já decretam o fim da hegemonia do país. O Kishore Mahbubani, em 2020, por sua vez, investido de sua vasta experiência geopolítica, apresenta uma visão mais ponderada sobre o assunto, com mais recursos, e menos opinativa, mais em cima de fatos. Nos 9 capítulos de seu mais novo livro, intitulado A China Venceu, uma pergunta, né? O desafio chinês à supremacia norte-americana, reconhece ele o assunto como complexo, intrincado, dando sugestões aos dois lados de como agir neste conflito contemporâneo. Ele se situa no meio, ele não fez a opção de fazer uma torcida ou de colocar. Ele faz uma análise, uma ponderação e pretende se dirigir aos dois atores em conflito, aí no caso os Estados Unidos da América, representando o Ocidente hegemônico, e a China, que estaria desafiando essa supremacia. O autor inicia sua obra apontando as virtudes e os vícios do país americano do Norte, indicando que, se por um lado os Estados Unidos da América ainda possuem capital político para liderar o mundo, a sua fragilidade atual é aparente. Fragilidade no sentido belicista, eu creio. Dentre as qualidades norte-americanas destacadas por Mahbubani estão a excelência do país no âmbito acadêmico, a extraordinária capacidade da nação em produzir conhecimento e em cultivar grandes mentes, além da eminente predominância do dólar no sistema financeiro internacional, que ainda existe. Embora crítico do fenômeno do trumpismo no país Atlântico Norte, o autor Mahbubani vê como importante o passo estratégico conquistado pelo ex-presidente na conscientização nacional da China como adversário que merece atenção dos compatriotas. Olha bem, essa visão de adversário que o Mahbubani elege que como a visão do Trump e que foi verdadeira e que é verdadeira, inclusive agora sobre Biden, ela é do Estado profundo americano, obviamente, né, independente do presidente, uns com uma atitude um pouco mais agressiva, outros com atitude um pouco mais compassiva e tentando ser estratégicos, mas ela é de fato real, né? Como a China se tornou muito relevante, eu diria extremamente relevante no mundo atual, ela é praticamente a fábrica do mundo, e muitos países no Ocidente estão se desindustrializando em função da capacidade chinesa de fornecer peças, subsídios em toda a linha da indústria, e mais um produto acabado e num preço bom, realmente é um desafio para as economias do Ocidente, por exemplo, a economia que se pretende supremacista. E isso altera toda a política, a ação política do país, porque a economia, ela sempre foi a base das políticas. Quando os países do Norte partiram para colonizar os países do Sul global, e Ásia, etc., eles o faziam com interesses econômicos, né? Eles não vinham aqui colonizar porque achavam isso aqui bonitinho, gostoso de viver. Eles queriam os recursos que havia aqui. E não queria, e a população, eles queriam que ela fosse submetida, como fizeram na China e na Índia também, submetida, e se não tivesse nenhum valor, vamos dizer assim, como riqueza natural, teria pelo menos minimamente mão de obra, né? O que também é uma pequena parte, né? Bom, então, Isso teria permitido que os Estados Unidos considerassem uma política de Estado mais abrangente e coesa no tratamento com os chineses. Claro, eles poderiam fazer isso de maneira não belicista, mas quando um império tem força e dá comandos, ele passa a dar ordens, ele não gosta de ser olvidado. E
E a China, obviamente, até por ser um país de características muito, muito intrínsecas, muito deles mesmos, a tendência deles é enfrentar o outro como sendo o outro, né? Fora da cultura dele. Eles não querem afirmar a cultura deles sobre nós. Eles querem, sim, fazer comércio, vender o máximo possível, desafiar a supremacia sem que eles se modifiquem e sem querer que você se modifique. Essa parece ser a tendência. Isso aí já é uma opinião do Zé Roberto aqui, tá? Continuando o texto. Não obstante o reconhecimento das virtudes estadunidenses, o autor destaca as falhas estratégicas dos Estados Unidos no século XXI. E parece, vários analistas têm chamado atenção para isso aí. Parece que a prepotência do Império do Norte aqui cegou eles com relação àquilo que os chineses representam e como que é a estratégia dos chineses. Lembrando que os chineses estão entrando no ringue agora. Quem está lá como campeão é o Ocidente. Dentre elas, estratégias, a que mais custará à nação será a arrogância. É o que eu disse aqui. O país que se pretende superior, mais competente, capacitado, dono da moeda de trânsito no mundo, de comércio do mundo, ele se torna prepotente e arrogante. O país crê ter mais aliados do que ele realmente tem. Por quê? Porque no comércio internacional você não tem amigos, você tem interesses parte a parte, né? E os aliados eventuais de hoje podem achar mais interessante se aliar à China no momento seguinte, por necessidades particulares, porque esses governos são o quê? Eleitos por esses povos, e de repente ele não vai querer desagradar, senão ele perde o poder interno. Então, uma das arrogâncias da América é crer que tem mais aliados do que realmente tem, ou supor que esses aliados serão infalivelmente aliados. E no momento de maior acirramento do embate entre as potências, os líderes americanos poderão amargurar-se ao descobrir que muitos daqueles que eles imaginam estar do seu lado poderão escolher a China. Isso me parece bem óbvio para quem conhece um pouco de política internacional. Outro famoso diplomata, o Henry Kissinger, que morreu há pouco tempo atrás, com 100 anos, o secretário de Estado norte-americano na década de 1970, um homem extremamente influente, até mesmo próximo de seus 100 anos, ele expõe a mesma opinião sobre a China. Segundo Kissinger, em 2011, os Estados Unidos pecam na falta de humildade ao promover conflitos com outros países, ao invés de buscar a cooperação internacional, tal como foi feito a China, em seu caminho rumo à superpotência global. O sistema eleitoral estadunidense, segundo Maher Boubane, seria um dos motivos da dificuldade do país de adquirir a real política e inserir-se de modo estratégico em relações internacionais. O sistema de votos não mais guardaria correspondência com o ideal da democracia propagada pelos países fundadores da nação, pelos pais fundadores da nação. O que há, ao invés, é uma cooptação política de uma elite que tem interesses escusos, ou seja, particulares, pessoais, sem pensar no país como um todo, sem pensar no bem geral da nação. Enquanto os Estados Unidos têm dificuldade em formular uma política de Estado que pense no bem comum do país, o Partido Comunista Chinês, que ele chama de PPC, que na realidade seria PCC, e eu vou evitar esse PCC porque ele nos remete a um grupo interno aqui que não é uma coisa muito boa, né? Então vou sempre falar Partido Comunista Chinês, ao invés de PCC. O PCC, por seu turno, ou o Partido Comunista Chinês, por seu turno, tem apresentado exímia competência em dar voz aos anseios da nação e promover interesses nacionais. É claro que lá tudo é muito centralizado e controlado pelo Partido Comunista Chinês. Mas eu disse que lá você tem eleição de deputados. Tem. Os deputados ficam nas suas próprias províncias, fazem reuniões quinzenais, me parece, ou duo mensais, eu não sei dizer, bimestrais, de forma a levar as necessidades das províncias, porque lá é um território imenso, né, uma população de 1,5 bilhões, e leva as necessidades e são feitos projetos e levados até a localidade para serem aprovados. Sendo aprovados, o governo dá a pá de cal e diz o seguinte: ó, agora é isso que vai ser executado. E sempre é executado, no mais das vezes. Eles procuram não negligenciar com as necessidades
ou seja, com os interesses, com as necessidades nacionais. E isso mantém esse governo bastante calmo, bastante tranquilo, porque as coisas vão dando certo. Embora você possa dizer que lá não tem liberdade, mas nós não vivemos lá, não sabemos disso no dia a dia, como é que funciona. Eu até creio que seja um governo forte. Muito difícil de você fazer aquilo que ele não... digamos, o mainstream deles, né? A média das opiniões não gostaria, muito difícil, porque você vai ser sempre corrigido, mas no mais das vezes, você tem assistido às suas necessidades, tanto nos seus interesses econômicos, quanto na sua comunidade, na sua cidade, na sua província, nas estradas, na alimentação, na questão da saúde. Então, o governo sempre dá voz aos anseios nacionais. Quer dizer, se ele dá voz aos anseios nacionais, você pode aí tirar um pouco dessa questão da ditadura como um todo, né? O governo pode ser muito total, influente em várias áreas, mas se ele respeita interesses locais e discute esses interesses a partir do bem-estar da nação, isso quebra um pouco a ideia de que eles são pau mandado pura e simples por um governo central e pura e simplesmente. Não, parece que existe uma democracia que eu não sei se eu poderia relativizar. Eu não tenho conhecimento de vivência lá dentro ou de conhecer quem viva lá dentro que possa afirmar, concordar ou discordar daquilo que eu penso. Eu estou falando a partir das análises que leio de vários autores. Parece que lá existe sim uma democracia que talvez não seja a melhor democracia ou não seja a nossa democracia. Mas existe. Então, olha, não apenas de interesses nacionais, não apenas de influência interna, vive o partido, no entanto. O partido não está apenas sob a influência interna. Através do modelo de crescimento para fora, a China tornou-se o quarto maior investidor do mundo, acumulando reservas internacionais de 3,2 trilhões de dólares. E tem investido intensamente nos países asiáticos, na África, na América Latina, onde procura obter commodities, né, para financiar sua industrialização. O país já é o principal parceiro comercial da União Europeia e da África e rapidamente torna-se o principal parceiro econômico de vários países latino-americanos, inclusive Brasil. Este é o caso do Brasil, que tem a China como principal parceiro comercial desde 2009. O Ocidente, para o ex-ministro, não é capaz de compreender o sucesso do Partido Comunista Chinês, vem experimentando. E isso decorreria devido à insistência do pensamento político ocidental em ver a democracia representativa como modelo universal e incontestável. Ou seja, traduzindo nas palavras que ele está falando, a democracia que nós vivemos, ela não é um modelo universal e incontestável. Lá eles têm um outro formato que poderia se chamar democracia até certo ponto. Como nós poderíamos chamar também o governo dos Estados Unidos uma democracia relativa, porque lá você não vota diretamente no presidente, você vota em delegados que podem amanhã contrariar aquilo pelo que eles chamam de bem da nação, bem do país, ou daquilo que estaria mais de acordo. De acordo para quem? Para meia dúzia de pessoas, quer dizer, você poderia relativizar isso aí. Nós poderíamos relativizar aqui também o poder econômico, aqui no Brasil, o poder econômico que elege alguns deputados, né, e que circunscrevem os governos a certas ações, co-governando, o que seria razoável de admitir, mas com influência às vezes maior que os próprios escalões associados à presidência da República. O sistema. O parlamento aqui, muitas das vezes, ele dá o tom da evolução das coisas, né? Então, nós poderíamos relativizar essas democracias, inclusive pensando na nossa aqui do Brasil. Mas vamos lá. O autor lembra que o Partido Comunista Chinês tem cada vez maior aprovação do país, ou seja, lá dentro da China, ao retirar significativa parcela da população da situação de extrema pobreza, aumentando de modo rápido a qualidade de vida e o ritmo de urbanização. Sem contar que hoje em dia a mão de obra chinesa, devido a uma engenharia que eles fizeram lá, a mão de obra chinesa não tem baixos salários, conforme foi no início da abertura deles para o mundo, né? Onde a China virou a fábrica do mundo porque pagava-se salários muito baixos.
Hoje eles conseguem fazer preços competitivos no exterior, produzindo para o exterior com uma capacidade de pagamento relativamente satisfatória para os seus nacionais. E isso dá muito conforto político ao governo, né? Ignorar a satisfação de 1,4, 1,5 bilhões de habitantes com seu governo é o mesmo que recusar-se a compreender a conjuntura política contemporânea, pondera o intelectual Mahrubani, que ainda sublinha que, embora a democracia seja um regime político chancelado no Ocidente, a Ásia tem sistematicamente mostrado a recusa desta forma de governo ao longo dos anos, segundo o Mahrubani. Isso aí seria um entendimento dele. Esse regime político aos olhos dos asiáticos mais parece uma imposição externa que uma força legítima. Ou seja, os próprios nacionais dos países asiáticos têm uma visão da nosso estilo de democracia aqui no Ocidente que não é bom para eles. Mas, analisando de perto, o mais de perto que se consegue, eles têm uma relativa democracia. Então, talvez eles não queiram o nosso estilo, a nossa cultura, a nossa música, o nosso formato, absolutamente para si. Eles nacionais, né? E se presumem vivendo dentro de um regime que eles gostam e toleram. Eu poderia dizer que isso aí, de certa forma, é uma democracia. Aprender essa lição, além de um gesto de humildade, ou seja, não achar que o nosso modelo é universal, é fundamental caso o Ocidente queira continuar sendo um player influente nas relações internacionais contemporâneas. A dificuldade em perceber a China, além dos valores ocidentais, é um dos motivos do insucesso dos Estados Unidos na formulação de políticas bem-sucedidas junto ao país asiático. Não são apenas elogios, entretanto, que o pensador reserva ao país oriental. O singapurense Mahrubani alerta para que a China não caia no mesmo erro dos Estados Unidos em resvalar na arrogância de julgar-se mais forte do que realmente é. Dentre os exemplos de que o país oriental tem mostrado uma certa persistência nesse erro estratégico, se bem que ultimamente, mas tem mostrado essa persistência, o autor destaca a tendência nos últimos anos dos chineses em buscar conflitos com outros países quando poderiam buscar resoluções por outras vias. Essa opinião que o Piaget tem aqui do Mahrubani, eu não encontrei classicamente no livro, não. O que eu encontrei aqui é que, às vezes, algum formato de posicionamento dos chineses demonstra algum tipo de arrogância, mas, de qualquer maneira, os chineses sempre são muito calmos nos seus embates aqui fora. Às vezes, a arrogância se dá diante de algumas críticas mais contundentes em alguns tipos de negociações. E isso tem se dado realmente ultimamente. Mas eu não sei se eu poderia classificar os chineses como atualmente arrogantes. Eles se sentem fortes. Talvez a crítica que o Mahrubani esteja fazendo é que eles não devem achar que isso simplesmente é a força toda que eles têm, né? Porque tem outros players no mercado, né? E as suas alianças hoje elas podem desmoronar de uma hora para outra. Então, os chineses não devem cair. A crítica do Mahrubani, para mim, da minha maneira de entender, seria essa. Eu não acho que os chineses buscam conflitos. Eles, quando eles estão num conflito de opinião com países ocidentais, às vezes eles manifestam algum tipo de presença mais dura, resposta mais dura, que seria olhada como arrogância. Mas ele fala aqui das crescentes trocas de hostilidade com Taiwan, além das manobras militares junto ao mar japonês, mostram de maneira inequívoca a recente preferência chinesa em preterir um plano de longo prazo em troca de pequenos ganhos imediatos. Isso aqui é uma coisa que está no livro realmente, mas a causa dessa questão de Taiwan aqui tem sido a causa da provocação do Ocidente, que sabe que aquilo ali é o ponto fraco da China, tá? Hoje mesmo eu estive lendo que os chineses
não pretendiam militarizar suas ilhas no mar da China ou sequer entrar ali militarmente. Mas, nas conversações com o Ocidente tem se mostrado tendente a navegar naquelas áreas e deslocando valores para uma pretensa guerra entre Taiwan e China, mandando armas e valores financeiros. A Taiwan é uma parte da China. China não abriu mão de Taiwan, apesar das guerras infinitas deles aí desde 1949, quando se estabeleceu o governo comunista presente na China, e Taiwan recebeu aqueles que eram o pessoal que resistia a esse crescente chinês. Taiwan se tornou não exatamente uma nação independente, mas começou a ter bandeira, parlamento e exército, esse e tal. Então, os chineses não assumem isso. Até porque a economia de Taiwan, houve muito investimento da China na economia de Taiwan. E Taiwan tem alguns pontos importantes de troca com o Ocidente. Então, se Taiwan mudar de repente e ficar a favor do Ocidente, ele pode se tornar uma ameaça à China. Então, quem estimula que Taiwan seja independente e discuta com a China, cria um problema com a China, né? E se você diz que lá vão ter tropas e mariners americanos, ocidentais passando por ali, é justo que o chinês se julgue invadido. Então, eu não sei aí se eu já estou falando isso agora no ano de 2024, esse livro aqui, foi mais ou menos no ano de 2020. Talvez o entendimento do Mahabubani Bani naquela época tenha sido sem saber do que está acontecendo, ou sabendo, mas discordando do posicionamento chinês. Talvez ele ache que o chinês deveria realmente não se ocupar de Taiwan. Mas parece difícil dizer que isso aí seria razoável. Eu entendendo aí o que o chinês pensa e sente, não necessariamente advogando em favor deles, mas entendendo como que eles se sentem ali no mar da China, um país potente como Taiwan, ser um inimigo declarado, inclusive recebendo investimento estrangeiro, investimento daqueles que o chinês está a fim de ombrear e acabar com a hegemonia, claro que vai fazer com que ele se sinta ameaçado. E a resposta, já que a incisão foi militar, a resposta seria militar. Bom, mas ele continua. A atitude cada vez mais agressiva de diplomatas chineses das embaixadas estrangeiras também revela a prepotência que o país tem incorrido nos tempos recentes. Tais movimentos, embora resultem em ganho de popularidade doméstica, ou seja, dentro da China, são extremamente mal recebidos pela comunidade internacional. O autor ressalta que os Estados Unidos nunca souberam ficar em segundo lugar. A China ainda não experimentou o que é estar em primeiro. Pois é, me parece que o Mahabubani aqui, ele respeita demais a posição dos americanos, do Ocidente, e ele realmente acha que é quase que um sacrilégio desafiar essas posições. Talvez ele esteja imbuído de um poder que os americanos, o Ocidente, vamos dizer assim, se auto-impõe, né? E, portanto, impõe aos outros que respeitem essa expressão própria deles. Eu acho que isso é discutível. Eu acho que a China sempre foi poderosa. A China, ela sempre foi. A China e a Índia, inclusive, sempre foram poderosas em comércio no mundo, em pensadores, em pensamentos, em filosofia, em uma estrutura de maneira de ser política e filosófica deles próprios, sem se contaminar com o Ocidente, e que sempre pôde ombrear com o Ocidente. Eles sempre se viram como pessoas com competência e com capacidade. E a competência do Ocidente hoje em dia, ela tenta estar acima do mundo. Todo o resto do mundo é resto. E os chineses não pensam assim. Então, eu não sei se nesse momento o que ele chamou aqui de prepotência, se é realmente uma prepotência, ou se não é uma forma de dizer, olha, se você se julga em primeiro, eu também me julgo, né? Se você tem essa posição, eu também acho que posso chegar lá. Claro que isso aí depende de diplomacia, e os chineses são bons diplomatas, tá? A diplomacia chinesa é reconhecida no mundo. Mas, tudo bem. Então,
Agora nós vamos passar ao segundo a segunda parte desse vídeo, que seria o segundo texto.